Bem-vindos ao canal de notícias do Flamengo. Aqui você encontra tudo sobre o time mais querido do Brasil. Desde a escalação até as últimas novidades. E hoje, temos uma notícia importante para os torcedores rubro-negros. O lateral direito Mateuzinho sofreu uma fratura na tíbia da perna esquerda durante o clássico contra o Vasco. Válido pelas semifinais do Carioca. Confira todos os detalhes sobre o estado de saúde do jogador e como isso pode afetar o desempenho do time. O link do vídeo completo está fixado no primeiro comentário. Fique ligado no nosso canal para ficar sempre por dentro das notícias do Flamengo.